O que aconteceu aqui? Jacob, eu acho que eu tô perto do pátio de trens. Você tá aí? Um distintivo de patente em uma ordem militar. Trindade. Outra placa soviética. Os inimigos devem responder pelos crimes que cometeram. Bem sinistro. Por que demorou tanto? Pensei que tinha perdido você lá atrás. Sem chance. Obrigada por me tirar daquele lugar. Vamos! Vamos sair por aqui! Cuidado! Thank you.
tudo bem? Pai? Calma. Bebe isso. Vai ajudar. Você podia ter me deixado no rio. Teria me deixado? Eu teria pensado a respeito. E por que você acha que eu não pensei? Então, o que faz você se arriscar a vir até aqui? A fonte divina. Eu sei que é isso que você procura. Mas eu quero saber por quê. Quando eu era criança, vivia só com o meu pai. Ele também era arqueólogo. Nos últimos anos de vida, ele ficou obcecado por mitos sobre imortalidade. É claro que ninguém acreditou nele. Inclusive eu. Nossa última conversa foi uma briga. Ele tirou a própria vida. Eu pensei que já estivesse em paz com isso, mas alguma coisa aconteceu. Eu vi uma coisa que achei que fosse impossível. Tudo mudou. Percebi que meu pai estava certo. Ele morreu sozinho e devastado. Mas ele morreu por uma causa. Então você acredita na fonte divina? Sinceramente, não sei. Mas se houver alguma verdade nisso, eu preciso descobrir. Ela precisa ser pesquisada, estudada. Poderia fazer uma grande diferença no mundo, não é algo que deveria ficar escondido. Uma diferença nem sempre é para melhor. Gostaria que a Trindade tivesse o segredo da imortalidade? Claro que não. Então eu não vou pedir que você abandone sua missão, mas que mude o seu caminho. Junte-se a mim e ao meu povo. Nos ajude a deter Constantin e a Trindade. E depois que terminarmos? Depois deixará nosso var intocado. Mas sabendo que fez a coisa certa. Não. Sinto muito. Eu não posso fazer isso. Não pode? Ou não quer? Eu lutarei contra a Trindade ao seu lado, mas meu objetivo permanece o mesmo. Se eu desistir agora... Sente que estaria decepcionando seu pai? Não é só ele. Eu preciso de respostas. Jacob, eu preciso entender. Você tá indo embora? Nesse momento, minha preocupação é com minha vila. Ela fica do outro lado da montanha. Há um dia de viagem a pé. Deve haver um caminho mais rápido pela antiga mina de cobre. E você, descanse. Eu voltarei em breve. Jacob, você está aí? Droga! Cadê ele?
sozinha de novo. O Jacob seguiu na frente. Tem alguma coisa sobre ele que eu ainda não descobri. É estranho, mas quase reconfortante, como se eu pudesse contar qualquer coisa a ele e não o perturbaria. Não sinto nenhum julgamento vindo dele. Ao mesmo tempo, é muito difícil de lê-lo. Meus instintos me dizem que ele é um bom homem. Ele salvou a minha vida e acho que posso confiar nele, pelo menos por enquanto. Mas não consigo deixar de ter a impressão de que ele sabe mais do que está dizendo. Aqueles guias locais que eles contrataram fora do vale. Parece que eles foram contratados por duas pessoas. Uma delas era uma garota inglesa. Mas eles ficaram nas montanhas antes da avalanche. Parece que ela é uma pedra no sapato do Constantin. Quem a entregar vai ficar rico. Você é novo na Trindade, né? Primeiro contrato. Uns amigos me indicaram. Não perca essa chance. É o melhor pagamento do mercado, mas eles não toleram erros. Conforme nos aprofundamos no vale, eu sinto a certeza de que este trabalho foi o que fui escolhido para fazer. Meu estigma coça. E ele é um lembrete constante do propósito maior, da minha posição singular neste propósito maior. Eu era uma criança, inocente aos males do mundo. Então, certa noite, eu acordei sentindo uma dor intensa, gritando. Sangue escorria das minhas mãos. Quando eu vi, fiquei aterrorizado. Significava alguma coisa. Eu não posso me esconder desta missão, assim como não posso me esconder de mim mesmo.
Não atire. Eu estou com o Jacob. Ele nos disse para esperar por você, mas esses malditos nos encontraram primeiro. Ai, meu Deus. Você está bem? Vou sobreviver. Mas eu preciso de um lugar seguro para descansar caso os invasores retornem. Tem uma caverna do outro lado daquela ponte. Um covil de lobos. Eles não vão procurar lá. Mas eu não posso dar um jeito nela sozinho. Não ferido desse jeito. Se você puder matá-los, nós teremos um lugar seguro para nos reagruparmos. Eu posso até ter alguma coisa que se encaixe nessa sua pistola. Você pode ajudar? Sim, claro. Fique escondido, eu já volto. Obrigado. O Jacob estava certo sobre você. Thank you.
Meu russo não está afiado o bastante para entender isso, mas parece um tipo de mapa. Você esvaziou a caverna? Está segura? A caverna está segura. Se você for para lá agora, ficará protegido. Obrigado. Aqui. Fique com isso. O Jacob nos mandou protegê-la. Mas não foi você que precisou de proteção. Destruiu os transmissores? Os repetidores estão desligados. Está feito. Sim, eu sei. Não temos muitas coisas sobrando, mas se você vai lutar ao nosso lado, pode usar isso. Thank you.
Você viu a mina perto das instalações soviéticas antigas? Muitos do meu povo morreram lá. Cuidado com os cogumelos tampão de morte que crescem no vale. É melhor não comê-los. Mas eles servem para produzir um veneno poderoso. Olá. Vários dos nossos homens e mulheres trabalharam nas minas para os soviéticos. Mesmo depois que os tiramos de lá, alguns morreram de uma doença estranha. Há lugares em todo o vale marcados com carrilhões e totens. Nossos ancestrais os colocaram lá. Seria sábio da sua parte ficar longe deles. Você voltou? Que bom. Então pode nos ajudar. Qual o problema? Eu tenho guerreiros espalhados por todo o vale. Na noite passada, dois dos meus guerreiros mais corajosos foram capturados e eu tenho motivos para acreditar que eles ainda estejam vivos. Havia mais um com eles que escapou e me disse que os outros foram levados para baixo da estação de trem. Ele os viu sendo colocados em jaulas antes de conseguir escapar. Eu tenho mais uma dezena de guerreiros no vale e preciso ficar aqui para coordená-los. Mas você... Eu vi do que você é capaz. E eu preciso pedir a sua ajuda. Sim. Sim, é claro. Obrigado. Eles sabiam dos riscos e morreriam felizmente pela causa. Mas eu não poderia deixar isso acontecer.
Acho que eu vi alguma coisa. Vou olhar. Entendido. Uma flecha. Tem algo acontecendo. Veio dali. Abaixo! Achei que você tinha dito que o Pickett ia fazer esse trabalho. Foi o que pensei, mas disseram que ele estava no trabalho com Constantine na Síria. Ah, merda. Sinto muito. Você acabou de chegar do Vale, não é? Sim, vim com a última entrega de suprimentos. Tem mais chegando, professor.
Muitos soldados no chão. O que é que tenham planejado? Eu acho que é coisa grande. Nossos técnicos não estavam preparados para consertar um equipamento de comunicação de 50 anos. Bem, é melhor eles se virarem. Ei, aqui. Tá tudo bem. Vou tirar vocês daqui. Tudo bem. Fiquem quietos e continuem andando. Nós devemos nossas vidas a você. O cartão de identificação de um dos prisioneiros do Gulag.
Sua ajuda é muito bem-vinda. Nós conhecemos essas terras, mas há menos de nós a cada ano. Que bom que você está do nosso lado. Obrigado. Eu encontrei seus guerreiros. Eles estão vivos. Eu estou começando a acreditar que você não veio a este vale por acaso, Lara Croft. Você sabe que não temos muito a oferecer, mas espero que isto ajude.